nessa sexta-feira, aqui no Magazine Luiza de Olímpia, a verdadeira Black Friday, das 7 da manhã até as 10 da noite. Ofertas como você nunca viu. Produtos com até 60% de desconto. E tem mais, a loja toda em 10 vezes sem juros em todos os cartões. É nessa sexta-feira, você é o nosso convidado especial. Vem pro Magazine Luiza, vem ser feliz. Vem!